Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, como está tudo ótimo. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo, não, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Fique aí à vontade, vai se inscrevendo, deixando o like aí para estar me ajudando na divulgação desse vídeo e também do canal. Ativa aí o sininho de notificações para você não perder nada do que eu postar por aqui, né? E me siga aí pelas minhas redes sociais, que vai estar passando aqui na tela e também deixa aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, gente, desde já peço desculpa pela minha voz e pela minha cara inchada, porque eu acabei de levantar, são umas 8h40 mais ou menos da manhã. E também eu tô nesse cantinho aqui, que é entre o banheiro, um corredorzinho aqui que tem entre o banheiro e a outra parede do quarto. Tô falando baixo porque minha sogra tá aqui, né? Eu não comentei pra vocês, mas amanhã não. Tô gravando esse vídeo num sábado. Amanhã faz 8 dias que ela tá aqui em casa. Só que acabou que eu nem gravei nada. Não gravei ela chegando, nada do tipo. Primeiro que eu não tive tempo, né? Esse dia estava bem corrido, né? Minha colega de serviço teve doente e tudo mais. E aí, como ela não foi, acaba que o trabalho dobra pra mim. Acho que eu já falei isso aqui pra vocês, né? Então, acabou que não dava pra mim gravar, que eu fazia as coisas rápido e muitas das vezes eu descansava, né? Tipo, à noite, bem, dormia bem, pra no outro dia ir treinar e dormir mais um pouquinho pra poder descansar o corpo pra ir trabalhar. Porque como eu trabalho em pé o dia todo, né? Aí eu acabava descansando. E também porque eu não gravei também minha sogra chegando e tudo mais, porque ela não gosta, tipo, ela não tem o hábito de ser gravada. Ela não gosta muito, sabe, de gravar ela, mostrar ela. Aí por isso também, e também a respeito, né? Até porque. Ai, peraí, minha mão doeu. Até porque quem optou ter a vida pública foi eu, né? E minha família, ela, meu esposo, não são muito fã de gravar assim, né? Então eu respeito, né? Não vou obrigar ninguém a aparecer nos meus vídeos porque eu gravo, né? E hoje eu vou fazer um videozinho aqui, gravando o que eu for fazendo aqui. Não vou fazer muita coisa, né? Mas eu acho que eu vou gravar mais só o que eu for fazer de almoço. Não vou fazer muito também, como eu tô falando, porque já tem feijão pronto. Feijão andu, no caso, né? Que eu cozinhei ontem. Aí hoje eu vou fazer um arroz. Vou ver aqui o que eu vou fazer e mostro pra vocês, tá bom? E aí, hoje também meu esposo volta pra casa, né? Que ele tá na fazenda, ele fica a semana lá, hoje ele volta pra casa. E aí eu vou gravando um pouquinho aqui. A minha sogra veio com a sobrinha dela, né? A pequenininha Arielle, que me acompanha aqui há algum tempo, vai lembrar de Arielle. E ela não veio diretamente pra cá, ela veio de São Paulo, que ela foi pra São Paulo, teve o casamento do filho dela e ela passou por aqui, no caso, tá voltando de São Paulo, passou por aqui. E na segunda, na terça-feira ela já tá voltando, né? De novo lá pra casa dela, porque ela volta a trabalhar, acho que se não me engano, na quarta. E aí eu vou ali na rua agora comprar pão. Quando eu voltar, vou fazer café. E aí eu vou ver o que eu vou fazer aqui. O que eu vou fazer eu mostro pra vocês. Nesse vídeo eu não sei se eu vou mostrar ela, né? Porque como ela não gosta, né? Eu vou ir gravando aqui o meu dia, né? Normal. E provavelmente vocês escutem a voz de Ariela, ou talvez ela queira aparecer, né? Mas eu não sei. Então é isso, vamos lá pro vídeo. Então, gente, eu vou de bicicleta, né? Como sempre, porque é mais rápido, a padaria aqui pertinho de casa. Mas eu vou de bicicleta. Como eu ia falando pra vocês, né, gente? Eu vou de bicicleta porque é mais rápido. E aí eu vou lá comprar pão. Acho que vou passar no mercado pra me comprar aquela linguiça que assa, né? Pra churrasco. Só pra fazer ela frita, né? Acho que é toscana que fala. E se você estiver vendo a imagem diferente, é porque eu tô gravando com um celular antigo, né? Então é isso, tô fechando o olho porque acabei de acordar. E a claridade aqui tá alta. Tô fazendo aqui, gente, dois ovos com chia, né? Com semente de chia. E aqui tá um pouquinho de cuscuz. E eu vou comer um bolinho desse aqui também, ó. Eu fiz. Gravei lá pro Instagram, depois vocês vão lá dar uma olhadinha. Vou comer com um desse aqui, o ovo e com mamão. E, gente, lá na padaria não tinha pão de sal. Aí eu comprei tipo essas broinhas aqui de goiabada, que é de doce. E esses pão de queijo aqui compridinho, ó. Peraí, senão vai cair.
esses pão de queijo aqui comprido, ó. Mas eu não vou comer, eu vou comer. Ui. Eu vou comer o cuscuz aqui com ovo, bolinho que eu falei pra vocês, ovo com chia. E vou comer mamão porque eu estou necessitada. Eu vou comer aqui ligeirinho com café também. E depois eu vou partir pro almoço, né? Comprei, gente, esse pacote aqui de coentro. Eu comprei na rua, na mulher que passa vendendo com carrinho. Filmei um pouquinho pra vocês. Esse molho aqui grande por R$5, que se a gente for comprar no mercado, é a metade pelo mesmo valor. Aí eu comprei esse aqui, ela vende bastante coisa. Tinha rúcula, tinha couve, tinha alface. Só que aí como eu não tava com dinheiro em mãos, tava só com R$5 em dinheiro. Ela não aceita Pix e nem passa cartão. Aí eu comprei só coentro mesmo, que eu vou precisar pra colocar no feijão e no macarrão. E aí eu comprei essa toscana aqui, linguiça toscana pra fazer frita. Aí depois eu vou cortar aqui. Aí eu comprei esses limões aqui também, que eu vou fazer um mousse. Antes de começar a fazer o almoço, eu vou começar a fazer logo um mousse, né? Porque eu bato e coloco pra gelar. E depois eu faço o almoço. Ah, eu vou usar aqui uma caixinha de leite condensado para fazer o mousse. Uma de creme de leite. E meio copo desse aqui de suco de limão concentrado. Aqui não tem água não, tá? Só parti o limão e espremi. E vou bater aqui no liquidificador. E essas raspinhas aqui é para pôr por cima depois que tiver finalizado. Mas é só depois. Eu vou começar colocando o creme de leite, o leite condensado. Vou bater bem e depois o suco do limão vou acrescentando aos poucos para dar consistência. Depois que coloca o suco de limão, ele fica bem consistente. Vocês viram que eu fui colocando aos poucos e batendo. Aí eu vou bater mais um pouquinho aqui pra deixar ele um pouquinho mais cremoso. Ele não vai ficar tão durinho não, porque infelizmente no mercado eu só tô encontrando não tô encontrando leite condensado mesmo, sabe? Tô encontrando tipo semi-desnatado, composto lácteo. Aí fica mais ralo. Vocês viram que a consistência do leite condensado é bem mole. Então eu vou bater mais um pouquinho aqui pra ver se endurece mais, mas eu acredito que não vai ficar tão duro. Eu vou acrescentar aqui agora, nessa vasilha, eu não sei se vai caber tudo nessa, se não couber nessa aqui, eu coloco em outra, porque é pequena, minha travessa, se eu gostar de fazer sobremesa, quebrou, então eu vou colocar nessa aqui, ó. Aí coube tudo aqui na vasilhinha. Eu vou acrescentar agora um raspinho de limão por cima. Só pra dar uma decorada mesmo, dar um charmezinho. Aí, gente, olha como que ficou. Agora eu vou levar pro congelador. Aí agora, gente, eu vou cortar aqui a calabresa pra fritar. É dessa aqui, ó. Eu vou pegar as mais durinhas, porque eu prefiro cortar elas meio congeladas, porque senão elas vão desmanchando, né? Quando a gente corta. Aí eu vou ir cortando aqui uma quantidade boa pra poder fritar. A nossa proteína de meio de hoje vai ser essa calabresa aqui, frita. Eu passo uma aguinha, tá, gente? Ó, eu lavo assim, ó, escorro e põe pra fritar. Ó, cortei assim, ó, os pedaços, tá vendo? Aí eu vou fritar e depois eu coloco cebola.
Tô fritando a Toscana aqui, gente, ó. É, ela tá sem óleo aqui por enquanto, porque eu coloquei ela aqui e ela solta água. Eu já derramei duas vezes, agora que ela tá pegando pra fritar. E aí aqui já tem o andu que eu falei pra vocês, cozido, né? Aí eu já esquentei aqui. Aí vou só acrescentar coentro verde pra dar um saborzinho melhor, porque como foi feito ontem, né? Sempre que eu vou esquentar, eu gosto de colocar coentro pra poder dar a sensação que é fresco, né? Do dia. Aí vou mexer aqui e depois vou refogar o arroz. O feijão já tá pronto, né? Aí agora eu vou mexer aqui essa calabresa aqui. Tô buscando, não sei, linguiça, sei lá como que se chama. Vou virar aqui. E tá em fogo baixo, mas já tá pegando, tá vendo? Toda vez que eu frito ela, dá meio que uma pegada. Como eu ia falando pra vocês, aí o celular superaqueceu, desligou a câmera, aí desligou o flash. Eu coloquei um pouco de óleo ali pra fritar a calabresa. E aí já tô refogando o arroz aqui, né? Com alho, cebola e sal, óleo e cenoura, né? Que você sabe que eu gosto de fazer assim. Aí vou fazer aqui uma quantidade que dá pra todo mundo, né? Que meu esposo tá vindo hoje, ele come bastante arroz. Ele não come farinha. Aí então eu tenho que fazer um pouco mais de arroz. Vou colocar dois copinhos desse aqui e um pouco, né? Porque se por acaso sobrar, fica pra amanhã. Porque a gente vai comer hoje meio-dia, hoje de noite e amanhã, meio-dia. Já refoguei bem aqui, gente. E aí vou colocar a água aqui que eu esquentei na chaleira elétrica, né? Que adianta bastante o cozimento do arroz, né? Como a água já tá quente, já ferveu, aí rapidinho o arroz cozinha. Agora são 11 horas e tem que me arrumar 11h45 mais ou menos. Então já tô esquentando a água pra adiantar aqui no almoço, né? Aí vou só terminar o almoço aqui e vou me arrumar pra almoçar, pra ir trabalhar. Aí vou deixar cozinhar aqui, né? E aí vou ver o que é que eu vou fazer mais e vou gravar pra vocês. Aí, gente, a calabresa já tá quase frita, ó. Aí vou acrescentar aqui a cebola e o pimentão. Pra dar um gostinho, eu acrescento, mexo e abafo pra pegar, né, um gostinho e dar uma amolecida na cebola e no pimentão. E deixar mais dar uma douradinha, que a gente gosta bem frito, né, a calabresa. Bem torradinho. Aí vou tampar aqui e deixar abafar. E o arroz já tá quase cozido, ó. Por isso que eu gosto de ferventar a água na chaleira, antes de colocar o arroz no fogo, porque ó, tá vendo? A chaleira é 2 minutos pra ferver a água. Aí enquanto eu tô cortando os temperos, eu boto a água pra ferver e vou refogando e já acrescento logo aqui, tá vendo? Aí quando o arroz já tá quase cozido, que nem tá aqui agora, eu abafo a panela, deixo tampada assim, entreaberta, pra não ficar derramando, né, e saindo com a pozinha, e aí deixo aí terminar de cozinhar e secar. E daqui a pouco eu desligo aqui a calabresa, né? E vou fazer um suquinho ali de maracujá do campo. Ou maracujá do mato, como algumas pessoas conhecem. Maracujá da serra, não sei. E foi de quando eu trouxe da casa de mãe ainda, né? Tá ali. É muito bom, mas dá pra fazer um suquinho pra gente tomar meio-dia. Aí daqui a pouco eu vou desligar aqui e vou logo fazer o suco. Aqui, gente, esse aqui é os maracujá que eu falei pra vocês. É o maracujá da serra, como algumas pessoas conhecem. É, esse aqui ele é mais verdinho, tá vendo? Ele tá mais verde. Esses mais amarelados tá mais maduro. Ó. Ó, gente, a diferença desses dois aqui, ó. Esse aqui, ele tá mais verdinho. E esse aqui, ele tá mais maduro. Tá vendo a coloração? Ele parece o maracujá de mercado mesmo que a gente encontra. Que a gente chama lá onde eu moro, a gente chama de maracujina, né? Aquele outro da casquinha amarela. Ele tem uma semelhança, mas é diferente. Tanto a cor quanto o sabor. Música.
tá a polpa já retirada, aí agora eu vou só colocar açúcar, água e bater. É rapidinho. Não pode bater muito, senão essas sementinhas se trituram demais e fica tipo os bagacinhos preto no suco, mesmo passando na peneira do suco. Ó, gente, fica só o bagaço, tá vendo? A semente triturada, tira toda a polpa. Aí agora eu vou transferir ali pra jarra. E, gente, assim ficou o almoço, ó, aqui tá, coloquei meu pratinho, coloquei o suco aqui de maracujá. Aí aqui tá o lanche da tarde, que eu já separei aqui, 2 ovos mexidos com chia e batata doce. Tá meio abafado assim que eu tampei, ainda tava morno, e uma laranja.